Olá, crianças, famílias. Vamos dar início à leitura de hoje, sempre pedindo à família para que mostre à criança o que está sendo lido. Hoje nós vamos estudar uma nova letra, que é a letra P. O som da letra P é P. Vou repetir novamente. O som da letra P é P. Aqui nós temos a letra P nos 4 modos. Então, o P está aqui maiúsculo, bastão, maiúsculo cursivo, minúsculo bastão e minúsculo cursivo. E nós vamos dar início à leitura da família silábica da letra P. P, a, pá, P, é, pé, P, I, pi, P, O, pó, P, U, pu, P, an, u, pão. Sempre mostra à criança o que está sendo lido, não esqueçam. P, A, I, papai. Vou modificar aqui o marca-texto. P, I, P, A, pipa. P, an, u, pão. P, I, an, u, peão. Vou marcar direitinho aqui. P, é, pé. Agora aqui tem um detalhe importante, olha. Lembra que eu falei para vocês que o som a gente fala aquilo que a gente escuta e não aquilo que a gente está vendo? O E, se ele não estivesse com esse acento bem aqui, ó, o acento agudo, ele não ficaria o som E, ele ficaria com o som I. O acento agudo, ele modifica o som, deixa mais forte e diz realmente qual é o som da letra. Então, o E com acento vai ficar E. Se não estivesse com acento, ficaria I. P, A, P, U, papo. Agora é a vez de vocês.